Alô, meu povo, estamos na Rota 83. O nome da rodovia é Busse, B-U-S-S-E, sentido sul de Chicago, mais preciso como a Rua 43. Para vocês terem uma ideia, morei na 73. Agora estamos na 290, sentido East. Se a gente seguir em frente total, vai dar no lago. No Lago Michigan. Direita, Indiana. Esquerda, Dantal. Lakeshore Drive North. Morei na 73 e depois na 18 com a Califórnia. E depois na 73 com a Lakeshore. E eu tô indo na 43. Para quem consulta o Google Maps, já dá uma base o trecho para onde eu estou indo. 290 vai passar ali onde eu morei, ali na Damon com a Washington, Medical District, USC, University, Malcolm X College, Chicago Bulls. A gente vai passar paralelo a esses endereços que eu falei. Continuamos na 290, sentido East. A nossa esquerda está Maywood Forest Park, depois, e depois Oak Park. Eu creio que do outro lado da pista, à direita, também, porque eu sei que Oak Park é dessa maneira, Forest Park também, então eu acredito que seja esse os subúrbios. Esquerda e direita, Maywood agora, Maywood, depois Forest Park e o próximo Oak Park. Aí já passa a ser Chicago. Então ali próximo ao cruzamento, que cruzar aqui um viaduto Laramie, vocês vão estar próximo ao DMV, Motor Vehicle, onde eu fiz a minha drive slice. Fica paralela 290 na rua Lexington. É uma rua sem saída, a Lexington, aqui do lado direito, que está localizado um dos Motor Vehicles, Drive Slices, renovação, muita coisa é feito lá, né? Os exames. Como vocês podem perceber, temos neblina na rodovia. Fog in the road. Agora vamos pegar a 24B. Olha a Avenida Laramie aí, ó. Esse viaduto é a Avenida Laramie. A 24B nada mais é do que a Avenida Cícero, que cruza norte e sul de Chicago. Aqui que tem um caminhão quebrado aqui na 24, aqui no acesso. Vamos ver. Vamos ver. Não, não temos nenhum caminhão quebrado aqui. Já passou o ícone que mostra o caminhão quebrado. Avenida Cícero, tiozinho pedindo dinheiro na esquina esquerda. Peterbilt, pretão, ó. Peterbilt. Continuamos na Cícero, indo para o sul. E
aqui, diferente do Brasil, os caminhões lentos andam à esquerda na avenida. Porque aqui, às vezes, cai em rua que você tem que estar à esquerda para virar à esquerda. Quem está à direita vai virar à direita. Então, por isso que eles andam sempre no meio, atrapalhando. Porque são pesados, são lentos, né? Com esse gigante não é diferente. Muito comércio mexicano na Cícero, de ponta a ponta. Aqui a linha do metrô. É a estação Cícero da Pink Line. Casa de câmbio à direita. Planet Fitness, academia que tem para todo canto dos Estados Unidos, aí à direita. E academia de grande porte, mais em conta que eu vi até o momento. Aqui você paga matrícula, manutenção anual e a mensalidade. E isso que varia muito de uma para outra. Logicamente, ela não tem tanta coisa. É uma academia muito bem aparelhada. Mas em algumas não tem piscina, em algumas não tem sauna. O preço deve estar em torno de uns 11, 12 dólares por mês, se não for 10. Mas, como eu falei, cada uma cobra sua matrícula, sua taxa de manutenção anual e sua mensalidade. Tem academias de 200, 400 dólares por mês. Tem. Mas tem muito benefício. Quem pode pagar tem muito benefício. Mercado Santos. Preços baixos. Fruteria, carniceria. Tá escrito ali, ó. Os mercados mexicanos são nesse naipe aí, ó, nesse modelo aí. Lá na região de Pilsen, perto do presídio que fica na Califórnia, com a 26, tem um pessoal que vende bugiganga na calçada. Quando você entra naquela rua, você imagina não estar nos Estados Unidos. Em outro lugar, menos nos Estados Unidos. É incrível que tenha pessoas que compre aquelas coisas que você olha e vê que não presta. Se ele tá ali é porque ele vende, tem pessoas para comprar. É incrível isso. Olha esse restaurante azul e vermelho aí, ó. La Roqueta. Tem umas lojas mexicanas também nos bairros que tá lá, 1982, não saiu daquilo. A vitrine tem poeira, tem... Eu não tô dizendo que todos os mexicanos são assim, eu tô falando que tem lojas mexicanas assim. Tem poeira na vitrine, manequim faltando pedaço do braço, dos dedos. É um esculacho, não é todos que são assim. E tem lojas botânicas deles também, porque eles são extremamente religiosos, católicos e tipo, o que eu vou dizer para vocês, Umbanda, Candomblé no Brasil. Eles têm aqui como algo parecido com magia negra. As lojas que a gente conhece no Brasil, vamos dizer assim, casas de Umbanda, Candomblé, que vende aquelas coisas, aqui é botânica. Você vê num bairro mexicano que nem esse aqui, ó, a casa de câmbio na frente. Tem muita casa de câmbio. Então você vê uma casa botânica, você vai ver umas imagens de santo na frente. Aí você entra dentro, aquele cheiro de incenso,
Eu conheço porque eu já entrei no Brasil. Casa do Zé Pilintra. Só tô dando uma base, uma referência para vocês. É bem, bem estranho. Porque mistura um monte de imagens católicas, magia negra, caveira. Estamos na Avenida Pulaski com a 33 nesse momento. O fog tá forte, o nevoeiro, hein? Isso quer dizer que a tarde vai esquentar. Sexta-feira hoje vai brilhar. Temos uma imensa fábrica aí à esquerda, ó. Aqui onde está esse semáforo, é um big viaduto. Aqui está sob nós a Interstate 55, esquerda norte, direita sul. Está ali na placa, no poste ali, ó, depois do caminhão do lado direito. Interstate 55. A esquerda ela vai te deixar precisamente na Martin Luther King ou nos acessos para Lakeshore Drive, sul, norte, ali no Mac McCormick, onde tem a exposição de carros, pavilhão de mostras, tipo Anhembi em São Paulo. A gente vai entrar, a próxima à esquerda já é a 43, depois do viaduto. A fábrica que eu falei ali atrás, que eu mencionei, gigante, está disponível para aluguel. Está bem fechada, está cheio de placas lá. É uma big de uma fábrica, hein? Antiga, hein? Prédio bem antigo, está disponível para locação. Vistos de investimento, tá aí. Estamos na 55, sentido East, sentido Lago Michigan, como eu já falei para vocês. Aqui vai dar na Martin Luther King e vários acessos, né? Seguir em frente, ela vai. E aqui já era pra gente estar vendo o Skyline Chicago, alguns prédios de Chicago. Inclusive o Willis Towers bem à esquerda. Mas o fog tá bem grande aí, ó. Fog, neblina. Lakeshore Drive é o nosso destino. Como eu falei para vocês, Martin Luther King, Lakeshore Drive. A altura que vai sair ali na Lakeshore Drive vai estar perto do Mac McCormick. Nós vamos pegar a Martin Luther King 293D. Olha o serviço de porco. Olha o serviço de porco. Não dá seta, sai que nem a mãe Joana sai desesperada. Zé Ruela, Soul Fielder, Field Museum, Shed Aquarium, Aid Planetarium, tudo aí. Martin Luther King. Vamos lá, que aqui é o Scott Strala. Mac McCormick Place. Tudo que vocês estão vendo aí, esquerda e direita, faz parte do Mac McCormick. Já daria para ver vários prédios aqui.
pegar a Michigan, na altura da 24, onde a gente está. Essa rua simples aqui, ó, vai se tornar a grande Michigan lá no Millennium Park, lá no consulado brasileiro ali, naquela região ali do Rio, Rio Chicago. Ó, não dá pra ver os prédios direito ali, ó. Muito doido. Estamos na 24 Street. Mais pra lá, parceiro. Vai mais pra lá, parceiro. Quer tomar conta da rua? Essa aqui é 11 Street. Aqui estamos próximo do college do Rafael, filho da doutora Cláudia. Olha aí, Antônio Carlos, Colômbia. À esquerda é tudo campus da Colômbia. Vocês já passearam por aqui, já viram aqui a exposição da polonesa aqui à direita. Aqui, aqui temos a estátua, acho que do Capitão Grant aí, ó, no cavalo, bem no morro aí, ó. Estamos no coração, na veia arterial de Chicago aí, ó. Agora de manhã tá uma maravilha isso aqui. Daqui a pouco o bicho pega. Colômbia, Colômbia, tudo Colômbia, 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 à esquerda. Agora The Congress Plaza. A Congress aqui à esquerda, a avenida aí à esquerda, ela finaliza ali quando começa a 290, que vai levar para o bairro onde eu morei, ali no Union Center, depois vai levar para Oak, depois para Forest, depois para Melwood, e assim por diante. Aqui à direita acontece a muvuca anual do Lollapalooza. Tô fora. Passei aqui esse ano aqui. Tive problema com um rapaz que esbarrou na Noeli. Esbarrar é uma coisa, o cara quase que derrubou ela. E eu fui tirar a satisfação com ele. E ele tava querendo dar um... Ele tava, como se diz, manguaçado. Um gigantão. A gente trocou uns... Como se diz? Uns insultos. Mas tava uma muvuca doideira aqui. Doideira. Porque começa na parte da tarde. Então de manhã já tenho essa geração adolescente aí pra esses raven modernas. Só que aqui é bom porque acaba às 10 horas, acaba 11 horas, não tem mais nada aqui. É uma organização muito boa isso. Ali na frente, o prédio à direita, Instituto de Arte. Um dos prédios mais antigos da Avenida Michigan. Bem onde está passando o ônibus ali, ó. Ali é o Instituto de Arte. Olha o taxista no lugar errado aí, ó. Taxista é terrível, hein? Uma coisa que eu gostaria de fazer aqui é entrar nessas garagens aí, ó. Eu já estive aí na parte de baixo, mas mais pra direita, onde é a linha de... linha férrea do metro. Ó o bombeiro. As garagens aqui são... Nossa, deve ser uma doideira aqui embaixo. A gente fica imaginando a estrutura de concreto embaixo para esses prédios. Ainda mais tem uma garagem. Passa trem aqui embaixo, mais para a direita, né? Na frente do Instituto de Arte aí que vocês estão vendo aí à direita, atrás dessa árvore seca,
Aí, do outro lado, à esquerda, começa a Rua Adams. A Rua Adams começa e vai parar lá não sei aonde, na Califórnia. Aí começa a Rota 66. Tem uma placa ali, já tirei foto. E termina lá onde o meu amigo Roger tirou uma foto lá. Acho que é Los Angeles. Vamos lá. Aqui é assim, doideira. Olha aí, Instituto de Arte. Onde esses carros estão virando aí, ó. Mercedes virou. E aí começa a Rota 66. Tá lá, ó. Beguin. Seria que eu trabalhei na Madison, que é ali na frente, no próximo semáforo, não nesse. E a direita, né, vai ser o Claude. The Claude. Feijão, o Bean. Esse ônibus já tá 14, já peguei ele quando morava lá na 73, mas sempre usava o número 6. Uma vida, uma jornada para chegar em casa antes. À esquerda a Madison, que eu falei para vocês, à direita o Claude. E a pista de gelo. À esquerda uma grande library, que também é um museu. Aqui está a Randolph. A Randolph corta aqui. Como vocês podem ver, tem um ciclista aí, ó, no meio. Tem que tomar muito cuidado aqui para dirigir. Não é fácil. O rapaz não usa nenhuma luzinha piscando para que ele seja notado mais facilmente. Vai aparecer o hotel Trump Tower. Ali é o Trump Tower. Só vai pegar um pedacinho. A ponte da Michigan. A WGN à direita. E o coração de Chicago. Aqui está as grandes lojas. O taxista parado no meio da rua, atrapalhando o trânsito, como sempre. E o fog bem forte, hein? Olha lá. Ali naquela região onde está o fog, ali começa. Ali tem a segunda praia do Lago Michigan, aqui próximo a Avenida Michigan, a Downtown Chicago, né? A primeira aqui perto do Navy Pier, tem uma praia pequena ali, acho que é Oak o nome da praia. Depois vem essa do Norte, depois vem a do Barco. E é isso aí. Happy Friday. Pela Downtown Chicago novamente, Michigan ao contrário agora. Olha aí o prédio do Instituto de Arte. Aqui à direita, aqui, essa avenida que está saindo aí, é a Monroe. Instituto de Arte de Chicago é muito antigo, assim como muitas coisas aqui são bem antigas. Olha aí a Adams,
onde virou o carrinho do Correio Adams, onde começa a rota 66, como eu já falei. Um asfalto caca aqui na frente do Instituto de Arte, bem lixo mesmo. E vamos entrar na Van Buren. Van Buren. Alô, meu povo, estamos aqui na Van Buren com a Dearborn. Dearborn tá com pressa esse Lexus desde lá da Michigan. Tá escrito ali, ó, não turn in the red. Ele tá quase virando. É o desespero. Acima de nós, parte do loop. Aqui todas as linhas do metrô se encontram. Clark Street. Nós continuamos na Van Buren. Imagina um retângulo aqui em Dantal. Esse é o looping. Os ônibus circulam aí, algumas linhas circulam para voltar ao itinerário e outras somente passam por aqui e seguem o trajeto. As que passam é a vermelha, azul, a laranja, a cor de rosa faz o loop e volta para trás, a laranja não, qual que é a outra? A purple faz o loop e volta para trás, o trilho dela mesmo. E essa estrutura aí, ó, muito, muito antiga. Aço, vanádium. Quantos anos esses rebites estão aí, ó? Agora aqui a ruinha aqui, Financial. E essa daqui é a Wells Street. Essa é a famosa Rua dos Bancos. A próxima é Franklin. Depois é Walker Drive. Vamos passar sobre o Rio Chicago e seguir em frente na South Canal à direita. Ali tem a Union Station, onde vem o Amtrak, que vem a Union Gold, os trens que fazem os Estados Unidos. Eu desci aí quando cheguei de Orlando, a Amtrak. São muitas horas de viagem, mas é uma viagem fantástica, que eu vou refazer um dia. Muito de bicicleta aqui, fiz muito lift aqui, andei a pé, né? À direita tem o Willis Towers, esse prédio à esquerda já foi, acho que é dos Correios Americanos, tá em obra faz muitos e muitos anos. Não vire à direita, aí ele não aguentou e virou. Ele sabe que não tem um pardal aqui para tirar foto, mas quando ele esquecer disso, a foto chega. Walker Drive, aí à direita você vai pro Willis Towers, Casa da Ópera. Embaixo aí tem outra avenida, Walker Drive, subterrânea. E agora, nesse momento, Rio Chicago. Todas as pontes aqui são levadiças. Todas. Agora
Agora vamos entrar na South Canal. Tá ali o prédio monumental da Union Station, que é muito bonito. Com certeza é muito antigo, ó. Esse prédio aí à esquerda aí, ó, mais clarinho. Olha lá, ó, Union Station. Aqui embaixo da rua aqui tem 300 mil linhas de trem.